Ok, pessoal, pro vídeo não ficar muito comprido, eu cortei na metade. Agora estamos aqui, já chegando em Epona. Em Nehill Crest, não é mesmo? Ah, vamos perguntar pras pessoas aqui, né? O que, que... Se a gente consegue achar a pessoa certa, né? Ah, não é você, claramente. Não é você. Não é você também. Opa! Olha só! Achamos, não é mesmo? O quê? Você disse que a Epona está ficando mais fria? Mas em breve estará quente de novo. Acho que você é meio louca. Tudo bom? Você sabe a nossa frase secreta, mas eu não reconheço você. Estranho. Pensei que você é Robert Avir. Mesmo estranho. Quem é você? Você disse que o seu nome é Pia? E o que você quer mesmo? Mano, você é muito noiada. Conhecer a Senhora X? Meu Deus, tudo bom? Se você nunca esteve em Nehill Crest antes, então nunca viu as lindas flores que crescem aqui. Tudo bom? Como assim não está interessada em flores? Ah, vamos, não seja aborrecida. Venha comigo e eu vou lhe mostrar flores maravilhosas. Eu adoro flores. Tá, né? Que escolha que a gente tem, sendo que ela é a única que respondeu. Ela parece, sei lá, parece que fumou muita narguile, mano. E tá muito, muito brisada, mas... Que outras chances nós temos além dela, né? Então, só vamos. Ó, isso, no meio da rua com essa atropelada. Parabéns, você fumou bastante, hein? Ó, que lindas flores. Eu já falei para você que adoro flores? Já. Tudo é tão belo e tranquilo aqui. Qual é mesmo o seu nome? Pia, parece nome de flor. Ai, meu Deus. Você quer conhecer a Senhora X? Bom, isso não é fácil. Ela não gosta de pessoas novas. Por que você quer conhecê-la? Herman foi captado pela GED. Você quer salvá-lo e falar com a Senhora X sobre como travar a GED? Tio pode ajudar a salvar Herman, se isso for possível. Aqui, agir rapidamente. Antes que eles tenham tempo de eu enviar para longe de Hill Crest. Um dos meus amigos, Jupiter Parsenblom, vive perto de Old Hill Crest e está de olho na GED. Ele observa as suas atividades a partir de um penhasco sobre Stonergard. Cavalgue até Jupiter e fale para ele que precisa da ajuda para liberar Herman das garras da GED. Você é bem brisada mesmo, mas pelo menos tá me ajudando. Cumprimente-o com a frase: parece que vai ser um verão chuvoso. E depois fale que a situação atual é código queda de neve. Volte aqui quando tiver falado com ele. Provavelmente não tenho tempo para lhe mostrar as flores agora. Bem provável que não. Ah, então bora lá, né? Bora procurar o carinho. Vamos marcar aqui no mapa que vai ser bem mais fácil a gente achar. Aí, essa localização é muito boa, cara, porque ela marca o lugar que você tem que ir certinho. É só você seguir a luz e aparece no mapa, tá ligado? É bom isso. Olha lá, luzinha bonitinha. Oi, luzinha. Tamo indo. Opa, estamos chegando. Mas ali não vai dar pra ir, né? Tá marcado num lugar ruim. Pera, calma aí. Deixa eu arrumar essa marca. Aí, agora tá aqui. Mais fácil, pra não ficar incomodando esse brilho no meio do mapa que eu tô fazendo a missão. Parece que vai ser um verão chuvoso. Isso significa que você é uma amiga da confiança.
Embora eu nunca tenha visto você antes. O quê? Código Queda de Neve? Isso quer dizer que eu devo parar e que... quer que esteja fazendo e ajudar você imediatamente? É, se você está dizendo o que isso significa, é isso mesmo, eu acho. Deve ser um assunto importante. O que aconteceu? Vamos resgatar Herman? Você diz. Quem é o Herman? Ah, não importa. Se trata de Código Queda de Neve, não há tempo a perder. Me conte o que aconteceu, mas resumidamente, para que não percamos mais tempo. Ok, entendo. Você e Herman seguiram o caminho secreto da montanha em Grindel. Acabaram entrando na área secreta de GD. Área restrita de GD. Herman foi apanhado pelos seguranças e deixou que eles o levassem para você fugir. Pode ser um bom homem. Então, por que você o quer salvar? Oh, eu vou retribuir o favor. Ele me deu a chance de me salvar, mano. Não sei onde eles o têm preso. Essa é a primeira parte a descobrir. Venha comigo e passaremos por baixo da vedação. Eu conheço um caminho para o complexo da GD. O carinha já vai na maciota, bem quietinho. Pera aí, cara, tô chegando. Calma aí. O papo do bom. Fala com a gente. Qual que é teu plano? Ninguém viu você, certo? Não consigo ver Herman. Você consegue? Não. Yap, eles devem ter trancado ele um pouco mais longe. Não vai ser nada fácil. Esse lugar está carregado de segurança da GD. Como vamos entrar? Não se preocupe com isso. Eu tenho uma chave comigo, por isso vamos entrar. Yay, um alicate de excelente qualidade. Não há nada que ele não abra. Ok, Pia. Use o alicate e faça um buraco na vedação. Isso fica de... Eu fico de guarda enquanto você corta. Muito bem, não fez barulho nenhum. Ok, precisamos encontrar Herman o mais rápido possível. Mas essa é uma área bem grande. Vamos subir a esse edifício para ver onde está Herman. Lá de cima. Parece um bom plano, não acha? Eu vou primeiro e você me segue. O que acontece se o segurança nos pegar? Não se preocupe com isso. Eles não sabem quem é você. Por isso simplesmente te expulsarão do complexo. Você já viu os óculos espessos que eles usam, certo? Nunca pensou nisso, não? É, são bem cegos. A administração de GD tem tanto medo que alguém revele os segredos da empresa que decidiu forçar todos os seguranças a usá-los. Não conseguem ver mais de um par de metros na sua frente. Meu Deus. GD estão muito mais preocupados com o seu próprio pessoal do que com você. Vamos, venha comigo. Tem que cuidar com os malucos aqui, senão nós vai se lascar. Subindo, opa, tio, tô te vendo já, mano, tudo bom com você? Como vai? Beleza? Ótimo, ninguém parece ter nos visto. Continuo sem ver o Herman, mas acho que deveríamos ir por aqui. Está vendo ali aquele edifício alto? O telhado é o ponto mais alto de todo o complexo, por isso conseguiríamos ver tudo lá de cima. Nossa, é realmente o mais alto mesmo, né? Ele vai ter que ir até lá. Meu Deus. Viu o edifício de que estou falando? Eu vi sim. Ótimo, eu vou primeiro e você me segue assim que a costa estiver livre. Lembre-se, ainda que os seguranças vejam pior do que toupeiras cegas em dias de sol, não se aproxime muito. Se eles se sentirem a sua presença, expulsarão você da área. Boa sorte, Pia. Ai, ai. Lá vai o carinha. Já tem um louco ali embaixo. Ai, meu Deus. Boa sorte pra nós. Vamos lá. Opa. Tá vindo o carinha. Karma.
Descendo. Olha lá o Ice Keys ali, bem de boa. Opa. Opa, não dá pra passar por aqui, não? Ah, vamos pra aqui então, né? Ué. Eita, tem um louco ali, mano. Meu Deus. Ai, não vem pra cá, não, mano. Não, não, não vem pra cá. Não vem pra cá. Isso mesmo. Isso mesmo. Isso. Tchau. É nóis. Só indo de boa. Passando, ninguém nos vê. Tamo de boa, subindo a montanha. Hehehe. Ai, tem uns caras vindo, ai meu Deus. Ai meu Deus, pra onde que eu fico? Ai, ai, tá vindo pra cá. Meu Deus, mano, não desce isso aqui não, mano. Pelo amor de Deus. Ai, vou... não dá pra vir pra cá. Ai meu Deus. Vamos, cara, vamos. Sai daí, gente, deixa eu passar. Obrigado. Isso mesmo, tchau, dá ré, bonitinho. Falou, é nóis. Tô chegando. Chegando, amiguinho. Estou aqui, amiguinho. Ótimo, ninguém parece ter nos visto. Agora só precisamos subir no topo desse edifício. Eita, edifício é meio alto, hein? Construir prédios não é fácil, é difícil. Bem alto mesmo. Ok, devemos conseguir ver Herman do telhado daquele edifício. Não há local mais alto que esse. Vamos fazer como antes. Eu vou me esgueirar até lá e você me segue, ok? Boa sorte. Bora lá. Vai lá, carinha. Só vamos. Opa, pessoinha, dá licença, tudo bom. Isso, cara, passa, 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 isso. Vamos subir. Opa, tem outro carinha ali, calma, vamos esperar ele passar. Isso, mano, vai embora. Não tem ninguém aqui, pode ir. Pode ir, vai lá, é nóis. Agora tem que subir. Então vamos subir. Nossa, cara, como é alto aqui. Ai, meu Deus. Ah, só... acho que dá, né? Dá. Opa, consegui, meu mano. Subindo, subindo. Tamo chegando. Amiguinho, tamo no topo já. Cadê amiguinho? Amiguinho, até aqui amiguinho. Ah, o plano funcionou. Pia, consigo ver o Herman daqui, veja. Onde, onde, onde? Ah, ele tá lá embaixo, mano. Ah, mano, tadinho, mano, coitado. A barriga dele é tão grande que tá atravessando os ferros, mano. Coitadinho, mano. Parece meu namorado. Então, agora sabemos onde está Herman. Mas não estou certo de como iremos resgatá-lo. Alguma ideia, Pia? Você está pensando? Me informe quando eu tiver chegado a alguma conclusão. Não podemos retirá-lo a partir daqui. Por isso é melhor se nos aproximarmos. Nos encontramos na parte de baixo do edifício. Tente pensar em alguma coisa enquanto desce. Ok, Pia? Ok. Pronto? Eu vou primeiro e você me segue. Como de costume. Tá bom. Pode ir. Te acompanharemos. Bora lá seguir, amiguinho. Cadê amiguinho? Oh meu Deus, cadê o amiguinho? Ah, estamos aqui pelos cantinhos mesmo. Cadê? Amiguinho! Ah, tá aqui o amiguinho. Oi, amiguinho, tudo bom? A segurança por todo lado. Não tem como escapar deles. Talvez seja melhor desistir?
Ah, odeio quando isso acontece, mas acho que não temos chances aqui. Ah, o quê? Você tem uma outra ideia? Oh, odeio isso. Estamos tão próximos do objetivo, mas não podemos alcançá-lo. A Gilda tem todos os caminhos bloqueados. Calma. Ok, ok. Ouviu o seu plano? Ok, estou ouvindo. Você faz uma manobra de diversão para entreter o segurança e eu fujo até Rema e corto o cadeado da cela onde ele está? É isso? Não sei, Pia. Ok, fazemos a experiência. Mas eu farei a manobra de diversão e você salvará a Rema. Ele conhece você. Se for eu aí, ele pode pensar que se trata de uma tramóia da GED. É, faz sentido. Aqui está o alicate. Espero ver você de novo, Pia. Até breve. Ai, boa sorte, amiguinho. Lá vai ele. Oi, gente, tudo bom com vocês? Olha eu aqui. Me sigam, me sigam. Ai, meu Deus, cara, boa sorte. Consiga correr bastante, viu? Até a próxima, é nóis. Obrigado pela ajuda. Bom, enquanto ele vai lá, nós vamos ali falar com o Herman e tentar resgatar ele, né? Coitado. Herman, tudo bom? Cadê? Ah, deixa eu falar com ele. Pia, o que você tá fazendo aqui? O que você está fazendo aqui, Pia? Veio me salvar? Cortar o cadeado da cela para eu fugir? O tamanho do cadeado, mano, agora que eu vi, meu Deus. Talvez mais tarde, mas agora você tem de me ouvir com atenção. Aquilo que vou falar para você é mais importante do que o meu salvamento. Tenho estado escutando as conversas dos seguranças. Pia, apenas alguns detalhes aqui e ali. Mas acho que começou a entender o que aconteceu aqui em Rio Crash. A gente encontrou algo dentro das rochas, Pia. Algo tão valioso que fará tudo para obter. Ai, meu Deus, o que eles acharam? Eu não sei o que é, mas acho que deve ser algum metal ou mineral precioso. A GD tem um nome de código para ele. Draconil. Por causa da Senhora Drake. Ninguém parece saber quais as potencialidades desse material. Mas a GD acredita que pode arruinar toda a competição e se tornar na empresa mais poderosa do mundo se conseguirem explorar esse mineral. É por causa desse Draconil que eles expulsaram todos os residentes da Hellcrest e começaram a escavar aqui. Mas quando as suas escavadoras alcançaram o Draconil, algumas coisas aconteceram, algumas coisas terríveis. Eita! Oxi! No meio das suas celebrações por finalidade terem alcançado o Draconil, uma violenta explosão vinda do solo foi ouvida. A terra tremeu e um nevoeiro roxo começou a sair de mim. Ai, meu Deus. Coisa de Pandora, mano. Será que Pandora vive embaixo de Jorvik? Nossa. Ele se espalhou por toda a Hillcrest, que nem um manto pesado. Os trabalhadores de GD tentaram escapar, mas nem todos conseguiram fugir antes de serem apanhados por esse nevoeiro. Ninguém parece saber nada das pessoas. Pensa-se que foram engolidas pela terra. Meu Deus. Já não é possível avistar Hillcrest através da nevoeira, mas por vezes ouve-se gritos desesperados. Eu próprio já escutei, Pia. E é aterrorizante. Meu Deus, mano. Será que além da Anne tem outras pessoas presas? Ou The Hillcrest inteira está perdida, sem uma única alma que possa ser encontrada por lá. A mina fechou e todo o pessoal abandonou a área. Em vez de continuarem a perfurar, eles construíram um enorme muro em torno de Hillcrest. Ah, deve ser esse muro gigante aí, não deve ser? Vai tentar cortar o cadeado agora? Ok, mais rápido, tenho mais para contar. Ai, meu Deus, vamos lá. Vamos soltar ele, depois começa a conversar de novo quando estiver bem longe daqui. Não funcionou? Continue tentando, Pia. Enquanto isso, eu conto mais pra você. Escute com atenção. Isso é mesmo muito importante. A GD está se preparando para voltar a tomar Hillcrest. E por isso que tem tantos funcionários aqui. Reforço a caminho. Se eu bem entendi, tem praticamente um exército deles a caminho para atacar a aldeia e a mina. Meu Deus! Eu não sei o que é lá dentro, mas a GD parece crer que outra empresa está tentando se apoderar da mina. Eles acham que o nevoeiro é apenas um gás e que os ruídos provavelmente na mina são gravações colocadas lá para assustar.
Eu não sei o que se passa ao certo na Hillcrest, mas acho que é algo pior do que uma empresa rival. Quem quer que esteja envolvido nisso não é motivo por dinheiro, mas por sangue. Eu, hein? Se a GD conseguir recuperar a Hillcrest, eles reabrirão a mina e se tornarão na empresa mais poderosa do mundo. A província das colheitas em Jorvik não tem muita chance depois que isso aconteça. Pia, você não pode perder mais tempo tentando me salvar. Os seguranças da GD virão em breve e apanharão você. Você precisa sair daqui e contar tudo isso para a Senhora X. É mais importante do que a minha liberdade. Ai, meu Deus. Eu posso contar para ela pessoalmente? Você vai tentar cortar o cadeado com um alicate de novo? Sempre adorei o seu espírito otimista, Pia. Você não consegue? Você precisa contar para a Senhora X sobre o Draconil. O que acontece em Hillcrest? Os planos da GD para se apoderarem da mina outra vez? É mais importante que qualquer outra coisa. Ai, meu Deus. Você vai tentar abrir o cadeado só mais uma vez? Está quase cortando? Espere, o que foi isso? O guindaste! Eles estão me levantando! Ai, não. Não, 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 não. Rápido, Pia. Fuja daqui. Não pode me salvar agora, mas a gente se vê de novo. Eu prometo. Alcance a Senhora X e salve o Prometido das Colheitas. Nunca desista. Ai, mano, meu Deus. Ah, mano, meu Deus, mano, não. Tô levando o Herman. Herman! Ai, mano, coitado. Amiguinho! Ai, não. Putz, ferrou. Eita, como você apareceu aqui, Ace? Você é louco? Pulou um muro? Relincho. Ace quis olha você com determinação. Juntos conseguimos. Ok. Você e Ace quis são uma dupla imbatível. Fujam do edifício. Ok, mano, só vamos. Muito obrigado por você aparecer aqui, Ace. Você é muito corajoso. Vamos lá. Vai, taca em pau. Taca em pau, eu nem sei pra onde ir, mas só vamos. Só segue as setinhas, ai meu Deus do céu. Vai, cavalo, vai, cavalo. Opa, calma, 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 calma. Continua, continua. Pula. Pô, um monte de cara ali, mano, meu Deus. Tá cheio. Meu, agora as máquinas pra ajudar ainda, mano. Meu Deus, mano. Vamos, cavalo, só vamos. Só corre. Ajuda nós aí, mano. Tamo quase saindo. Vai, cavalo, vai, cavalo, vai, cavalo. Ok, passamos. Pra onde que é, pra onde que é? Opa, opa, é pra lá, é pra lá, é pra lá. Vai, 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 cavalo, vai, cavalo, vai, cavalo. Isso, isso. Boa, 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 cavalo. Conseguimos, conseguimos. Estamos fora da vista deles. Ok, e agora a gente tem que falar com o outro. Cadê o mocinho? Opa, parou. Olha, tá aqui ainda, mano. É, amiguinho. Pia, você conseguiu? Onde está Herman? Ah, conseguiram mudar de sítio antes de você o salvar. Fizemos o melhor que podíamos, Pia. Mas não foi suficiente. Odeio quando isso acontece. A única coisa que podemos fazer é contar o sucedido para a Senhora X. Opa! Quero conhecê-la. Lamento, mas isso não está nos planos. Só os membros do círculo interno de Shield podem vê-la. Ah, por que cortar meu barato? Cavalguei de volta para junto da Sunshine em Hillcrest. Se foi ela que enviou você aqui, então talvez tenha ordens mais específicas da Senhora X acerca do que devemos fazer. Ok, talvez nos vejamos de novo, Pia. Mas suspeito que não. Não é possível ter amigos na Shield. Que triste. Então, até nunca mais. Tchau pra você. Eu vou lá falar com ela. Oi, moça, voltei. Lá, lá, lá. Correu tudo bem? Não, lá, lá, a missão falhou? Oh, não. O quê? Você tem uma informação importante de Herman para a Senhora X? Ah,
Aham. Grace, amanhã, Pia, vou perguntar para a senhora se quer se encontrar com você. Opa, tá bom então. Tô empolgada. Até amanhã. É nóis.